Cada vez peor por el mundo. Ele pode se regenerar. Só a lâmina não vai ser suficiente. Yeah!
Eu não pensei que fosse tão poderoso. Meu braço tá meio estranho. A célula corporal sobrecarregou. O drone também tá instável. Posso sobrecarregar de novo? Uma ou duas vezes, mas só isso. Tá bom, vou economizar. Acho que encontrei a fonte de energia. Pronto.